Fala pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do SonanBR 2.0. E hoje acaba de chegar pra mim um pacote muito legal, cara, pra mim, do meu amigo Jackson, né, do JP Actions. Ele me deu um presente pra mim, cara. Pra vocês aí que já tá vendo o título, já sabe até o que é. É um pôster do Star Wars, a sessão Skywalker, cara. Eu achei muito bacana, cara, que ele ia se desfazer, né? E aí me ofereceu e aceitei esse presente. Muito legal, cara, muito legal. Vou dar uma pausa aqui pra pegar uma Tesourex, né? A famosa ignorante. Eu vou trazer lá. Rapidinho já volto. Bom, pessoal, eu botei aqui, né? A ignorância. A ignorância já tá aqui, ó. Deixa eu fechar aqui ela. Ó. Claro que eu tirei os endereços, né? Pra não vazar, pra não mandar uma bomba pra casa, né? Aqui tá aí. Alô? Ah, tô vendo que o cara tem que cuidar, né? O cara colocou até saco plástico bolha aqui dentro, ó. Ó. Esse aí que tem que cuidar, né? Mais uma vez aí, Jackson. Obrigado aí, cara, pelo presente, cara. Ele queria mandar naqueles tubinhos, tá ligado, pessoal? Aqueles tubinhos que os caras colocam pra colocar pôster, né? Só que deu muito caro, né? E aí ele perguntou pra mim se poderia mandar dobrado, né? Aí eu falei, cara, pode mandar, mano. Problema nenhum, não. Tô muito feliz aqui, cara. Olha o tamanho da criança. O bicho é gigante, hein? Ave Maria, se liga. Ave Maria, aí sim. Ó, o pôster. Show de bola. Bicho é tão grande, cara, que nem cabe no frame, velho. Ave Maria, ó. Star Wars, a sessão Skywalker, né? 19 de dezembro, né? Nos cinemas. E aqui tá as redes sociais, né? Do Star Wars BR, Star Wars, o Instagram, né? Muito legal, cara, muito legal. O pôster é muito foda, cara. Gostei demais do pôster. E aqui, pessoal, pra quem não conhece, esses olhos aqui é do Imperador Palpatine. E aqui a ponta de uma nave, cara, que eu esqueci que nave que é. Comenta aí embaixo, cara, que você esqueceu. Se tiver tremendo aí, pessoal, desculpa, né? Porque o negócio aqui é tão grande que eu tenho que segurar na mão o celular. E aqui tá a Way e o Calloway, né? Que, na minha opinião, são... Eu vou levar a pedrada agora. Eu não curti muito esses personagens, não, pra ser sincero. Eu preferia muito mais melhor a Sucatano do que esse aqui. O Kylo Ren é um Sith mais fracassado que já vira a história do Star Wars, mas tudo bem, né? Aqui tá o Imperador Palpatine. Isso sim que é o Imperador Palpatine, cara. Esse, na minha opinião, é o Sith mais forte que teve. É o Imperador Palpatine, cara. O bicho é maléfico. Muito maléfico. Cara, eu adorei o post. Você vê que a impressão é boa. Pena que não deu pra mandar do jeito que ele queria mandar pra mim, né? Que não me ajudia bastante do pôster, né? Mas mesmo assim, obrigado aí, Jackson, pelo presente, cara. E pelo carinho. Pode ter certeza que esse daqui um dia eu vou enquadrar, cara. Só não vou conseguir enquadrar aqui porque, como você já sabe, eu não tenho quarto. E eu não tenho, digamos, lugar pra pendurar, né? Mas mesmo assim, Jackson, vou cuidar bem dele, hein? Vou pegar outro pôster que eu tenho aqui do Star Wars que eu tenho, do Darth Vader. Eu vou comparar o tamanho. Rapidinho já pego. Se liga, gente. Os dois pôsteres que eu tenho agora do Star Wars, né? Esse daqui é da Info, né? Vocês podem ver aqui. É da Info. É tipo uma revistinha, né? Que conta um pouquinho mais a história do Darth Vader, por aí, do personagem. Mas também é um pôster. E ele consegue ser um pouco maior ainda. Deixa eu colocar aqui. É, então. Ele consegue ser maior. O pôster que o Jackson me deu, ó, se liga, aqui é a ponta dele, ó, comparado lá no final. O pôster é muito bom, curti demais, cara. E mais uma vez aí, desculpa aí pelo tremelique, né? Muito obrigado mesmo, Jackson, tô muito feliz aí, cara, pelo presente que você me deu. Ave Maria, cara,
O filme não é dos melhores que eu curto, né? Mas pelo menos o pôster é irado. Curti demais, cara. Curti demais. O Imperador Palpatine ali encarando Ave Maria. Show demais, show demais. Pessoal, quem é novo aí no canal, cara, vou deixar comparando aqui os dois. Eu já tô encerrando o vídeo. Pra quem é novo aqui, cara, se inscreva aí no canal, cara. Ah, antes que eu me esqueça, o Instagram, o canal do Jackson, né, vai estar aí na descrição também. E o Instagram dele, cara. Pra agradecer pelo carinho, pelo presente, cara, que ele me deu, cara. Gente fina. Converso com ele, vira e mexe no WhatsApp, né. Só que eu não falo muito com ele porque eu não quero encher o saco dele, né. Porque o cara também tem vida, né, pessoal. Também não vou encher o saco do cara. Mas eu gosto de conversar com ele, cara. Cara, é uma gente boa. Aqui o presentaço que ele me deu. Obrigadão de novo, Jackson. Pena que no jeito que você queria mandar pra mim não deu certo, né? Por causa da facada do frete. não vou falar o preço, né? Que isso aqui é coisa pessoal minha e dele. Aí não vou falar aqui, né? Aí ele perguntou se podia mandar dobrado. Eu falei, pode, não tem problema nenhum. Eu achei que ainda tá até aqui ainda, do jeito que ele queria mandar. Eu até os negócios que ele girou, né? Do bloco, negócio. Muito bom, cara, muito bom. Curti demais. Adorei, cara, adorei. Esse pôster, muito bom. Você vê a qualidade muito boa do papel, tá ligado? Show demais. Obrigadão aí, Jackson. E se inscreva aí, pessoal, para mais vídeos como esse, né? De unboxings, de redublagem, unboxing da Mattel. O foco principal do meu canal, você sabe que é Jurassic Park, né? Mas eu gosto de trazer vira e mexe também. Gosto de trazer que eu gosto também, né? De Star Wars. Aí eu gosto de trazer um conteúdo um pouco diferente, né? Pra vocês. Quem sabe que tem algum público também curte Star Wars também, né? Eu sei que não são muitos, né? Mas quem sabe gosta um pouco. Se inscreva aí, pessoal, que é novo, que tá chegando aí, que é no Pteranodonte. Clique aí no gostei, cara. Coloca aqui, hashtag Obrigado Jackson. Coloca aí, hashtag Obrigado Jackson pelo presente, cara. Muito foda. Obrigadão, cara. Tô muito animado, cara. Eu só não falo muita coisa de animação, porque meu celular é meio ruim pra captar áudio. Aí você fala muito rápido e o celular nunca captura a minha voz. É por isso que eu tenho que falar devagar. Mas, cara, obrigado, cara. Obrigadão. Tô muito feliz. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Compartilha pra ajudar o canal Sonando BR, cara. Ativa o sininho. E comenta, cara, o que vocês acharam desse pôster do Star Wars. Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. Pô, acabou. Eu não sou muito bom pra música. Falou, pessoal. Obrigadão aí. Deixa o like, compartilha e se inscreva no canal, hein? Falou! Ah, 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 ah.